Olá, segue nossa solução aqui, ó. É um kit para você que trabalha aí com ajuste de antenas parabólicas, antenas painéis para sistemas celulares, né? 2G, 3G, 4G, etc. Ou sistemas de rádios VHF, UHF direcionais. É um inclinômetro com base magnética, né? Aqui você consegue ajustar o ângulo, olha, mantém aqui o prumo, né? E com isso você consegue determinar o ângulo de tilt, né? Positivo ou negativo. E acompanha também uma bússola para você ajustar aqui o azimuth, né? Aqui no caso a bússola está fixa porque ela está apontada para a base magnética. Se eu tirar aqui, ó, já corrige, né? Aqui é uma bússola com carcaça de plástico, com fluido interno, né? Ela possui uma lente aqui interna. Vocês dá para a gente ver aqui, ó, a lente interna. Uma escala aqui para você ajustar o norte geográfico, o norte magnético. E uma mira com lente para você ajustar aqui, ó, o azimuth corretamente. Tá vendo? Dá para a gente ver a lente aqui, né? Ó, o efeito da lente, né? E é isso aí, gente. Produto de alta qualidade e ótimo acabamento aí. Eu vou deixar os links aqui embaixo, onde você vai ver esse produto aqui, com frete grátis ou frete normal para você pagar. Aí você simula qual que é a melhor vantagem. Tá bom? E é isso aí, ó. Muito obrigado e até a próxima. Dá para perceber que a mesa que tá pensa aqui, né? Ó. O ângulo que tá meio fora aqui. Agora acertou aqui. E é isso aí. Um abraço aí, muito obrigado, hein? Se eu puder, se inscreva no nosso site aqui, nosso link. E até a próxima aí. Valeu aí. Muito obrigado, hein?